Programa Flash Minas. Oferecimento Multimarcas Consórcios. Alô, Minas Gerais! Alô, Brasil! Gente, que alegria mais uma vez estar aqui no palco do Flash Minas, levando um pouco de alegria para você do outro lado, porque o nosso programa é entretenimento, não é isso, Fabiano? É alegria pura e, ó, já vi que tem muito artista bom aqui hoje. Hoje só gente boa. Só tá bombando. Isso aí, eu já quero cumprimentar aqui também a nossa bancada de júri, o galã de formiga, gente, Diego Windsor. A cantora Vel Rodrigues. O galã também dos calçados, Fabrício Renucci. E ele que é o mestre das motos, o meu amigo Juruna. E essa plateia maravilhosa. Olha só, e você em casa, com certeza, porque hoje a festa está só começando. E para começar, eu quero convidar ela aqui no palco, que ela vem com energia, é um Boeing, ela não é um avião, né, gente? A nossa querida Ananzinha! Essa menina de vermelho, eu vim pro baile só pra ver ela rebolando até o chão. Quem é essa menina de vermelho, eu vim pro baile só pra ver ela rebolando até o chão. E olha só, ô Nanzinha, você veio de coelhinha hoje? De coelhinha, porque o Flash Minas também está em ritmo de Páscoa. Olha, com ovinhos e tudo. Eu vou deixar para os meninos. Mas a Nanzinha tá de rabinho, vem cá. Mostra o rabinho da Nanzinha, gente. Olha que bonitinho. Nós trouxemos também dois coelhinhos da Páscoa para você. Já que a Nanzinha falou de ovos, dizem que eles têm, né? Vem pra cá os nossos queridos coelhinhos! Bom, Fabiana, já que eu mostrei o rabinho da Nanzinha, tem que mostrar o rabinho dos coelhinhos. E ele é sem chifrinho também. Vem pra cá, meninos, vem aqui, traz eles, Nanzinha. Você em casa vai falar se o rabinho deles está bonitinho. Então temos dois coelhinhos, agora pode virar de frente. Você em casa prefere eles de costa ou de frente? Ananzinha, é de costas ou de frente? Olha, como dizem que anjo não tem costa, a gente gosta de qualquer lado. Eles são lindos! É isso aí. Fabiano, gostou do rabinho? Eu não sei para que anjo. Pois é, mas hoje eles estão já de coelho. Já tem a Nanzinha. Agora hoje eles estão de o coelho. O palco é pequeno. E você do outro lado, eu convido a dançar, a arredar os móveis da sua sala, porque hoje vai passar grandes talentos por aqui. Não é isso, DJ? Já cumprimentando o nosso DJ Darlan, que está mandando ali nas picapes hoje. Eita, não. Fabiano, a produção já falou, vai começar o programa ou não vai? Quem que vem agora? Agora, um. De onde são e quem? Betim, Roma Henrique. Roma Henrique de Betim. Era pra ser só mais uma ficada de recaída. Dessas que cada um vai pro seu lado e ninguém liga. O sentimento ligou, atendeu e falou que ainda sente amor. Olha lá, eu mais uma vez brigando, chorando, sofrendo por causa de ex. Lamentavelmente, prender você na mente ficou natural, fora do normal. Consequentemente, ficou no inconsciente. Seu beijo é sem igual.
perdição total. Se ficar mais uma vez, vou te querer de volta. Não vai ser só mais ex. E se fica mais uma vez, vou te querer de volta. Não vai ser só mais ex. Isso aí. Eu quero te perguntar, você tá um pouco tenso? Sim, um pouquinho. Nervoso, ansioso? Sim, sim. Bacana. Como que foi participar pela segunda vez hoje aqui no palco do Flash Minas? Experiência, assim, muito boa na minha vida. E eu tô tendo a oportunidade de divulgar minhas músicas, né? Que essa é mais uma música minha autoral. Composição própria. Sim. Bacana. Vel Rodrigues. Eu senti que você ia me chamar, você quer dizer? Você sentiu. E essa flor? Então ganhei do meu amigo Diego aqui, você acredita? Nada, Diego! Ó, tem nada a ver, hein, galera? As amizades. Diego, oi. Tem uma amiga... Todo mundo aí em casa vai achar agora que eu tô pegando ele, mas tô não, ô, não Vel, tô solteira. Eu tenho uma amiga que é a Kizzy, ela fala que de vez em quando ela dá uns fights. Os fights é um remember. Remember? Você tá desse modelo? Você tá dando remember? Se valer a pena, entendeu? Oh, mas por enquanto. Mas por enquanto. Oh, não, remember porque você tá achando que já aconteceu? Mas não sei. Remember é o trem que. Peraí, pelei agora. Remember é quando já aconteceu e vai acontecer de novo, gente. Então, não é não? Falando. Gente, vocês querem que ela volte com o Diego? Amor, vamos casar, bem. Ah, eu te peço em casamento. Bom. Vamos falar. Oh, aí, vamos falar do cantor. Vamos falar do cantor. Vamos falar do cantor, que eu fiquei nervosa agora, sério. Mesmo. Vermelha? Não, não tô vermelha, não. A rosa que tá refletindo em mim. Cara, vamos voltar a ver o cantor agora. Eu vi, viu? Vocês riram. Você hoje faltou alma pra cantar. Eu acho que você esqueceu ela em casa. Porque tudo que eu mais queria, ela te ver entregue, como eu te vi da outra vez, né? E hoje você não entregou, não sei o que aconteceu com você, que eu tava esperando ir. Sabe quando você vai ouvindo, tá gostando, mas tá faltando? E o que faltou foi isso, mas você tem uma voz incrível, um talento incrível, e Deus te abençoe muito. E não esquece disso, música não é só cantar, música é colocar a sua alma, viu? Deus te abençoe. Parabéns. Obrigado. Obrigado, viu? Lembrando você em casa que todos os calouros que participarem hoje terão um breve julgamento de um dos jurados e no final do programa eles vão escolher se vai um, se vai dois, ou todos, ou nenhum para a grande final. Não é isso, Fabiano? É verdade. Vamos continuar, Fabiano. Vamos mais continuar. Um? Mais um agora, uma cantora, a Isabela Tanita de Contagem. Vem pra cá. So it with me. Heal the scars and change the stars. What you do it for me? Tore loose the heaven within. I take you away. Cast away a lonely day. For so far a tear in cheek. My soul can borrow your grace. Ever felt away with me? Just once that all I need. I tried in finding you one day. Ever felt a way with that way? My love it lies so deep. Ever dreaming of me? Ever felt a way with me? Just once that all I need. Jesus, que vozeirão é esse? Olha só, eu que quero agradecer. A Nanzinha vai te colocar aqui ao lado do Fabiano. Eu quero saber, você é uma soprano? Sou soprano dramático. Soprano dramático.
Vamos falar de uma linguagem mais rápida. O pessoal entender. Você canta ópera? Sim, é a parte mais aguda da ópera, mas é uma voz de soprano mais encorpada. Vamos 10 segundos para eu ouvir você cantando esse estilo? Pode? Você consegue? Qualquer um que você quiser fazer a capela, pode ser? Time to say goodbye. For it's taken all of my vida to visita com fim. Parabéns! Obrigada, obrigada. Fiquei de boca aberta. Bom, Fabrício, você canta ópera? Ô, Lázaro. Sim ou não? Primeiro. Não, Lázaro. Não, não canta não ópera? Não canto ópera. E o que, que você achou da apresentação da nossa cantora? Isabela, a primeira música que você cantou, sinceramente, eu fiquei meio perdido. Mas agora que você fez Andrea Bocelli, né, o nome é estranho, eu amei demais e tem chance sim. Tem chances? Tem chance, sim. Ó, vamos ouvir, então, até no final, né? Os outros participantes. Torço para você estar na grande final, porque talento e voz você tem, viu, menina? Muito obrigada. Gostou, muito Fabiano? Obrigada. Claro, essa é uma cantora já profissional. Fabiano. Show para tudo quanto é lado, uma voz maravilhosa. Você viu, ela tem o domínio da coisa, é profissional. Será que ela poderia cantar no meu casamento? Por que não? Com acho certeza. Que ia fazer sucesso, não ia? Eu acho que vai bombar. Pois é, vou te convidar, tá bom? Só falta casar, né? Agora é o quê? Intervalo? A produção falou que já é o primeiro intervalo, não, Fabiano. Mas tem que faturar, gente. Mas mal começou o intervalo? Então nós vamos pro intervalo, Fabiano. Rapidinho, mas já voltamos com muito mais. É rapidinho. A Montense FM, a rádio mais tradicional do Centro-Oeste Mineiro, está de cara nova. Integrada ao grupo Flash Minas de Comunicação, agora somos Montense Flash Minas FM. E o melhor é que você vai poder assistir e participar de toda a programação e acompanhar locutores e entrevistados ao vivo. Rádio Montense Flash Minas FM, a rádio que todo mundo ouve. O mundo dos negócios costumava ser assim, mas o tempo muda e agora tudo acontece com um toque de dedos. E seu negócio precisa ir para o digital o mais rápido possível. Gerenciamos por completo sua loja online. Líder Commerce, vem ser líder com a gente. O Colégio Anglo Nova Serrana oferece aos seus alunos uma formação integral, que compreende desde robótica e xadrez, passa pela utilização do Lego Education e de plataformas adaptativas, como Plural e Matific, e fecha o ciclo de formação, trabalhando as emoções com meditação e a Escola da Inteligência do Augusto Cury. Se você quer uma escola de verdade, evolua, seja Anglo! Ô Fabiano, eu tô só na onda aqui com a Nanzinha. Eu vi, você pegou a onda aí, você tava surfando, hein? Surfando com a Nanzinha, esse tamanho de mulher, hein? Você viu? Fabiano, disseram que a gente tem que acelerar o programa, porque tem muitos talentos hoje, é isso? Tem muito. E agora, de onde vem o próximo? Agora é o Matheus Lima de Água Boa. Água Boa? Vem pra cá, Matheus Lima! Vamos lá, canta comigo, quem sabe? Calma, deixa eu respirar um pouco. Nós somos dois loucos. Olha a gente nessa cama de novo. O que cê sente quando cê mente na minha cara? Pra ter uma hora de cama suada. É que eu percebo a cada visita. Cê não gosta de mim, cê gosta é da conquista. Vamos lá! E agora como eu fico nessa casa, com um sorriso e um choro no rosto. Cê vem aqui, me acostuma errado, cola meus pedaços pra quebrar de novo. Eu preciso aprender a falar não um pouco, pra esse erro gostoso. E agora como eu fico nessa casa, com um sorriso e um choro no rosto. Cê vem aqui, me acostuma errado, cola meus pedaços pra quebrar de novo. Eu preciso aprender
pouco pra esse erro gostoso. Obrigado. Menino, como é que você tá? Tudo bem, graças a Deus. Retornando aos palcos do Flash Minas. Pela segunda vez. Tá aqui. Tenso ou tá tranquilo? Tô tranquilo, eu amo cantar, eu me sinto muito à vontade cantando. Pra mim, eu tô fazendo a minha arte, eu tô muito feliz. Você fala muito bem. Ô, Fabiano, ele já é um artista, né? Fala tão bem. É um artista. Agora, água boa lá pra... Perto de Capelinha, do lado de Capelinha. É norte de Minas? Isso, Terra do Café. Terra do Café. É próxima cidade do meu grande amigo Cidinho Veneno, lá da cidade de Capelinha. Um beijo para você, uma salva de palmas para ele, que é uma figura incrível. É o DJ, não é isso? Bom, eu vou ouvir agora o Juruna, ele que é campeão. Conhece Água Boa, Juruna? Não. Capelinha? Capelinha, eu acho que tem um digital influencer lá, Neném. Neném da Gata Preta. A gente se viu, a gente tem uma amizade assim no esporte da moto ali. É Neném da Gata Neném Preta? Neném da Gata Preta. É um digital influencer lá, um menino bacana aí que tá nas redes sociais aí fazendo... Um sucesso aí. Juruna, como que você avalia a apresentação do nosso amigo? Matheus Lima, é muito legal ver sua presença de palco, chegou assim, motivando. Eu acho que isso é muito importante. É um cara que, para mim, eu senti que você acredita, gosta do que você faz. Então, acho que parabéns. Continuar nessa pegada que eu acho que tem chance aí. Tem potencial? Tem, sim. Boa sorte para você, viu? Obrigado. Espero que dê tudo certo. Obrigado, tá bom? Obrigado. Fabiano, tem mais calouros agora? Tem um calouro aqui. Oi, ó, o Davi Courinos. De onde? Dores do Indaiá, terra Dores. Boa. Vem pra cá, Dores do Indaiá, com meu amigo Alô, Davi. Alô, terra bonita. Malafas no piseiro, agora cantando o que realmente gosta. Deus meu... Pai meu, amor meu, tudo, razão de tudo, Deus meu, meu farol, um farol em que eu preciso, com meu preciso, eu preciso te sentir todo dia e olhar pra tua luz pra não me perder. Ó Senhor, tu és a minha alegria e eu preciso, Deus, a minha vida, fica comigo. Casa, mora em mim. Deixa eu te dizer do que eu preciso, Pai. Eu preciso do Senhor. Que bacana, Davi Courinos. Olha só, me conta, essa música é de quem? Essa música é do Thales. Thales, do Thales. Você interpretou muito bem, viu? Eu gosto muito de cantar gospel. Ô, Vel, você que gosta de um rapaz fortinho, assim, pra fazer uma segurança particular, tá valendo? Ô, oh, fala sério, vocês estão ligados que o laço tá pegando meu pé? Tem alguns programas aí já, né? Mas você tá tudo Mas bem. Ele é fortinho, eu menti. Ah, eu gosto do fortinho. É, você que me falou em bastidores. Eu gosto fortinho, do magrinho, entendeu? Eu gosto mais do conteúdo interno do que do externo. Ou seja, do coração da pessoa. Até que conta também esse negócio aí de fora, né? Ah, então vamos lá. No começo, eu não gostei. Eu tava meio perdida naquela melodia sua ali do começo. Mas quando você começou o refrão, parece que você virou outro cantor. Parece que era outra pessoa cantando. E eu tenho certeza que era Deus tocando, porque cada vez que você cantava com mais força, mais a gente sentia você. E foi lindo. Do refrão Amém. Pra frente. Eu posso ter certeza que foi a mão de Deus mesmo, porque você entregou. Você entregou tudo que você não pôs no começo. Você falou, agora é minha chance. E Deus não me colocou aqui à toa. Parabéns. Foi lindo te ouvir. Parabéns, viu? Muito obrigado. Um abraço a todos. Obrigado a todo mundo. Obrigado pelo apoio. Já quero aproveitar e mandar um abraço a todas as famílias de Dores, em especial a dona Cirlei,
sou Laércio, pessoas incríveis que eu tenho o prazer de chamá-los de amigo, não é isso? Fabiano, temos mais calouros? Temos mais um cantor, temos o Carlos Eduardo, que é lá de Matheus Leme. Matheus Leme? É, Terra Boa. Vem pra cá, Carlos Eduardo. Eita, nós! Vamos lá! Ei! Pá! Bate na palma da mão, quero ouvir! Tchê, tchê, tchê! Eita, nós! Existem momentos na vida e lembramos até morrer, passados tão tristes do amor que ninguém consegue esquecer. Carrego uma triste lembrança de um bem que jurou me amar. Está preso em meu pensamento e o tempo não vai apagar. Vai. Fui seresteiro das noites, cantei vendo o alvorecer, molhados com pingo de chuva, com flores pra lhe oferecer. Fui seresteiro das noites, cantei vendo o alvorecer, molhados com pingo de chuva, com flores pra lhe oferecer. Obrigado, gente! Valeu! Carlos Eduardo ao vivo pra você! Valeu! Olha só! Carlos, tudo bem? Beleza. Chegou com energia total, ué? Ah, cheguei meio... Tem de troca de álcool. Quase que pegou o trem. Perdeu o trem, né? Fabiano, você gostou do rapaz, Fabiano? Eu gostei. O Carlos é profissional, né? Canta em toda a região ali, faz show, faz casamento, faz batizado, faz festa. Ele faz tudo ali. Poxa. Tem velório, nós faz, hein? Tem velório, ele faz. Canta bem. Eu vejo com a sua... que a sua voz tem uma singularidade com a do Eduardo Costa. É. Acertei ou não? Eles falam, né? A gente vai seguindo. Desde quando eu comecei, eu até fiquei um pouco com essa dúvida, porque, sei, rapaz, vai ser muito complicado isso, porque eles falam que a gente imita, né, e tal. Mas graças a Deus, a voz aí, o timbre não mudou, eu continuei assim, e o povo tá aceitando. Bacana. Então, seja o que Deus quiser. Juruna, você tá me convidando a tomar um copo com água? Secou até a garganta? Falar pra você que esse pessoal de gente sem voz aqui, sem gente, fala. Sem fala, emociona com eles aí. Bom, coloca a garrafa aí e me fala a sua análise. Então, a entrada dele aqui, você vê que faz ali a música com coração, ele canta com a vontade que a gente até comentou dessa interação dele, eu acho que... Parabéns. Tem muita chance. Bonito, muita chance. Eu acho que tem chance de ser um cara excelente aí nesse mundo aí da música. Isso aí. Carlos, parabéns. Que Deus abençoe. Vão aguardar até o final para ver se você vai para a grande final dos calouros, tá bom? Espera. E obrigado mesmo, viu? Obrigado, gente. Fabiano, eu vou chamar aqui a Nanzinha, que é a coelhinha. Vou chamar os coelhinhos que estão aqui. Sabe por quê? Por quê? Está na hora do intervalo comercial, mas em seguida temos a Escolinha na TV. Tem que faturar. Ih, a Escolinha na TV tá bombando. Tá vindo aí, Escolinha na TV. Rapidinho e depois volta o Flash Minas para você. Hospede-se no Hotel Intercity BH Expo, um dos melhores hotéis de Belo Horizonte. Situado em ponto estratégico, ao lado do Expo Minas. Descanse e sinta-se em casa, com excelente café da manhã e ótimas refeições preparadas pelos melhores chefes. Intercity BH Expo, aqui o seu hotel é a sua casa. O mundo dos negócios costumava ser assim, mas o tempo muda e agora tudo acontece com um toque de dedos. E seu negócio precisa ir para o digital o mais rápido possível. Gerenciamos por completo sua loja online. Líder Commerce, vem ser líder com a gente. A Montense FM, a rádio mais tradicional do Centro-Oeste Mineiro, está de cara nova.
integrada ao grupo Flash Minas de Comunicação? Agora somos Montense Flash Minas FM. E o melhor é que você vai poder assistir e participar de toda a programação e acompanhar locutores e entrevistados ao vivo. Rádio Montense Flash Minas FM. A rádio que todo mundo ouve. Isso, Paulinho Jackson, meu Deus do céu, que é isso? Muito bem, começando mais uma Escolinha na TV. Essa é ou não é a turma mais animada do Brasil? Alguém sabe me dizer por que os alunos estão ausentes na minha sala de aula? Eu sei dizer, porque hoje vai ter um desfile de moda aqui e alguns alunos se prepararam para esse feito. E para isso eu vou chamar aqui à frente o seu DJ Moreno, que preparou esse desfile de moda. É o DJ Moreno? Aqui, professor! Aê. Muito bem! Hoje é o trabalho que o senhor tem que entregar para a turma, é o desfile de moda. É verdade? É mesmo, professor? É! E o senhor fez esse trabalho sozinho? Não, professor! Olha só o rapazinho! É isso! Que é isso, menino? Professor, sou o gigantão Valentino Rossi. Isso? Meu Deus! Penta campeão de moto velocidade. Oh! E essa é a sua motinha? Claro, tamanho gigantão. Tá vendo, professor? Muito bem, deixa aqui. Tirando um barco de diversão. Tem um descanso aí, ó. Tem um descanso. Pelo amor de Deus. Muito bem, não me enrolem, vocês dois. Eu quero saber se vocês prepararam os alunos para o desfile de moda, pra gente escolher a nova revelação no mundo da moda, o modelo a modelo aí mais famoso. O mundo da moda, esse, professor. Não assusta não, professor. Meu Deus do céu. Muito bem, seu DJ Moreno, mas para esse desfile de moda, para que nós possamos revelar a nova modelo sensação que vai tomar o lugar da Gisele Bündchen, o senhor trouxe um profissional para preparar esses alunos? Um profissional à altura! Por favor, profissional! Bom dia, crianças! Bom dia, professor! Bom dia, DJ Moreno! Eu estava doidinha para vir aqui na Escolinha, na TV. Obrigado pelo convite. Menininho lindo. Meu Popó, seja bem-vindo. Obrigado. Um grande nome da moda, esse universo da... Parabéns. Seu Popó também vai dar uma dica de shampoo. O shampoo que deixa o cabelo sedoso. Justamente, se você for tomar banho, tiver com shampoo na mão, não for passar na cabeça, não deixe cair no chão, porque senão o shampoo... Muito bem, seu Popó e seu DJ Moreno, apresente para a turma e para o pessoal de casa quem será o novo nome da moda internacional. DJ Moreno, pode chamar o pessoal. Poxa, mesmo? Pode para fazer o desfile. Pessoal! Bom dia! Meu Deus, que trio é esse, meu Deus? Firmina, Nandinha e Jabuticaba. É com você, Popó. Vamos descobrir agora, dentro dos seis que vão desfilar aqui os manequins, qual que vai para a empresa do DJ Moreno, ok, gente? Temos aqui Firmina, com esse vestidinho maravilhoso, essa gracinha aqui e o Jabuticaba. Então vamos começar o desfile com a Firmina, por favor. Música para a Firmina. Vocês podem perceber pelo andar, pela forma de balançar o braço, tá tudo errado. Tudo errado. Você joga o braço, diminui o braço, o movimento de braço, isso. Desliza, desliza, querida. Pode vir à frente. Vestidinho
rosa com bolinhas brancas, parecendo mais um mousse de morango, mas tá legal. Pivô, faz um pivôzinho, isso, ao seu lugar. Salva de palmas, meninas! Firmina, minha querida, que desfile maravilhoso. Fora o movimento de braço, mas foi tudo bem. Qual que é que você tá achando dessa experiência de virar manequim internacional? Ô, seu papai, isso pra mim não é novidade não, sabe? Eu já fiz curso, eu conheço todos esses pivôs cruzados, eu passo de trio, de 3, 2. Aí, meu passo também, você viu o que eu fiz aqui, ó? Porque eu soltei os braços, porque igual a Gisele Bittman, assim, ela salta, ela vai, ela choca a barriga pra cima, e ela olha assim, pobres mortais, eu sou maravilhosa. Gente, com tanta coisa que ela faz de várias, vir, pule, você pode disputar ginástica olímpica, pode voltar pro seu lugar, querida. Tá vendo, seu DJ Moreno? O que, é que você achou, seu DJ Moreno, do desfile da Firmina? Achei que ela... Não sei, professor. Não sei de nada. Você sabe o que é. Eu sei, seu Jonathan. Vou jogar a bola pra você. Eu? Eu prefiro não comentar. É, muito bem, Popó, a segunda candidata, por favor. Agora com vocês, a Nandinha, com uma saia escocesa, linda, maravilhosa, fazendo o seu desfile na passarela da escolinha. Para de pular, menininha, tá repicando muito. Vem andando, deslizando, desliza, desliza. Isso, pivô, pivôzinho. Agora pro seu lugar. Salva de palmas pra ela, gente, que maravilha. Essa saia escocesa é linda. E o que é que você está esperando assim, com muita ansiedade pra entrar pra empresa do DJ Moreno? A nota de vocês, né? Porque realmente eu sou uma modelo. Gente, autoconfiança é isso. DJ Moreno, o que você achou? Seu Popó, acho que desfilou direitinho, Popó. Seu Popó. Menininho, e você? Ela tem uma certa habilidade. Professor Magal. Eu achei que pra modelo ela dá uma ótima garçonete. Pode voltar para o seu lugar e aguarde a nota, tá, minha querida? Obrigada. Tudo bem. Muito bem. Peraí, só um minutinho, professor, só um minutinho. Amém. Fala assim, ó. Pelos poderes de Grayskull! Eu tenho a força. Exatamente, você está parecendo com o He-Man. Amém. E você está parecendo com o esqueleto. Ô, seu Popó, agora vamos a esse terceiro candidato, não é verdade? Gente, um perfeito exemplar do brasileiro. Alegre, sorridente, samba um pouquinho. Sambando. Agora vamos ver o desfile dele com essa camisa verde abacate. Por gentileza. Meu Deus do céu! DJ Moreno, olha ali, parece uma melancia rolando pelo morro abaixo. Parece um abacate que caiu do pé de abacate. Justamente. Gente, ô menino, vem cá, vem cá. DJ Moreno, não vou falar nada não. Leva ele. Manda embora. Amém. Eu vou te pegar. Cismou comigo esse menino. Eu vou falar um negócio pra vocês. Esse bigodinho de Groucho Marx aí não convence ninguém, não. Chama lá quem vai desfiar. Anda logo. Tô ficando nervosa. Vou chamar quem vai desfiar? Desfilar. Ah, desfilar. Desfilar. Pessoal, desfila. Deus! Aqui do meu lado, que trio é esse? Do meu lado, eu achei criança. Que não podia piorar. Meu Deus, seu Madrugada, Dona Pavão e seu Mexerica. Que trombada, meu Gente, Deus. Gente, quando eu olhei pra ele aqui, sabe o que é que deu vontade de eu fazer? Gente, que coisa, mas... Desfilando deve ser uma coisa melhor, não é? Então, por favor, com aquele passinho seu... Nasceu pra isso? Com aquele passinho seu de barreco cansado, faz favor de desfilar pra tu. Posso? Pode. Música. Olha a elegância. Ele pisa no calcanhar, depois vem na pontinha do pé. Queixinho pra cima. Isso. Pivôzinho. Agora pode vir pra cá. Fala de novo. Vem cá. Fala assim, eu nasci pra isso! Eu nasci pra isso? Fala mais com esse bigode grosso! O mundo fecha é meu. Oh! O mundo fecha é meu! Quantos anos de aluguel você tá devendo? Seu DJ Moreno,
Não, DJ Moreno, fala que é seu Madrugada aí, que o seu Levi tem uma conversa séria pra falar com ele. Quem é seu Levi? Seu Levi, quem é? Meu pai. Ah! Meu pai! Isso aí, rapaz. Deixa quieto, deixa quieto. Nossa, fiquei passada com isso aqui. Pode ser lugar. Pode ir, pode ir. Toda vez que eu viajava pela estrada. Agora com elegância no seu vestidinho preto, tipo calçadão de Copacabana, nós temos aqui a Pavão. Pavão, por gentileza, faz um desfile, vamos? Um andar, um pezinho na frente do outro, cheio de elegância, um fibozinho. Isso, volta pra cá, pra perto de mim, minha querida. Chapéu maravilhoso. E o que, que você está esperando? Você acha que você vai conseguir trabalhar na empresa do DJ Moreno, cada gracinha ali? Eu já sou uma estrela, já sou a constelação inteira. Daqui vou pra Marte. Vai pra Marte. Ela vai falou pra que Marte, vai. Dona Pavão. Ela vai falou que vai pra Marte porque ela tá no mundo da Lua achando que vai ganhar. Faz favor de pro meu lugar. Por favor. Gente. Ai, meu lindo, você continua linda, papo. Linda. Olha, Mexerica, você vai fazer um desfile daquele desfile com essa roupa sua. Não, de vovó, vai deixar, vovó. Que roupa, meu Deus, como é que aparece? Essa obra sua, viu, DJ Moreno? Você vai fazer um desfile, graças a Deus, e tenta ganhar, tá? Tô torcendo por você. Vou ganhar. Se você não ganhar, você vai o quê? Morrer. Então pode ir, menino. Vai deslizando, deslizando como uma minhoca no asfalto quente. Lá vai ele e vai e vem e vai. Levanta a cabeça, menino. Isso. Olha o pivô, olha o pivô, olha o pivô. Acha, Jadir. Ganhei. DJ Moreno, essa entrevista eu vou deixar pra você. Eu sou quase um Gigélio Guncho. Isso quer ser manequim. Eu quero ser, eu comecei nas, pra atravessar essas avenidas, eu sempre fui nas passarelas. Nas passarelas? Sempre, pra atravessar. Eu comecei assim, carreira. Professor, tá faltando só? Meu Deus do céu. O Michael, vem pra cá, Michael, por favor. Vem pra cá, rapaz. Vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá. Rápido. Dá uma dança assim, esse popó, pra ele ver como é que dança. Vai, vai, popó, vai. Estica essa perna, você tá bem? Fica. Ah, que nada. Tá bom, meu amor. Pode voltar pro seu lugar. Já tá bom demais. Graças a Deus, eu acho que eu fico melhor. Na coisa, tá coisada. Pode ir pro seu lugar e vai sonhando com isso. Peraí, vai pro seu lugar, leva a moto e vai pro seu lugar. E agora, DJ Moreno? Agora nós vamos chamar aqui, surpresa pra você, tá? Um manequim internacional, já desfilou por esse mundo todo. Adivinha quem é? Só um minutinho, olha pra lá, por favor. Com esses óculos, você está parecendo um caranguejo. Sai pra lá, Siri. Esse artista internacional vai ser anunciado pelo nosso DJ Moreno. Professor, ele também está muito emocionado. Como é que você faz? Como é que é? Deus! DJ Moreno, estou curioso para saber quem é essa celebridade internacional que o senhor trouxe aqui para esse desfile. Celebridade internacional, professor. Celebridade internacional, senhor, seu caseco? Claro, por que não? O senhor veio de qual país? Taboque, Taboquinho? Depois de uma turnê vitoriosa, Barcelona, Milão, passando por Bogotá, estou aqui. Sabe por quê? Eu, como
um modelo internacional, preciso comparecer nessa solenidade mais simples para dar oportunidade das pessoas aprenderem um pouco comigo, trazer aquilo que eu levo para o mundo inteiro, para que seja mostrado aqui, para que eles possam aprender um pouquinho mais. Só um pouquinho. As meninas estão muito agitadas, professor. Calma, meninas, possíveis. Calma. Depois ele vai tirar foto. Calma, calma. Gente, para vocês perceberem como ele é tão internacional, ele desfilou sem nem anunciar. Já entrou desfilando. Não deu nem para desfilar. Olha que lindo. A combinação. Não é combinação, não. A blusa xadrezinha combinando com a roupa do homem do campo. O blazer combinando com a blusa. E o chapéu tipo Al Pacino. Aqui deve ser Al Patinho. Eu fiz um xiste, viu, Cazeca? Sim. O que é que você tá achando? A arena hoje vai bombar. Tô nem aí, menino. Muito bem, seu Cazeca. Eu acho que o senhor tá me roubando. Você é um cara de pau, seu Cazeca. Que modelo internacional, coisa nenhuma. Pode ficar pro seu lugar, seu Cazeca. Só querendo passar a perna aqui também. Que é isso? Muito bem. Chegou a hora das notas, não é verdade? Chega de me enrolar. Que é isso? Cara de pau, cara de pau, esse seu DJ Moreno. DJ Moreno, o senhor trouxe esse expert aí da moda. Já sei que é Decito, professor, Decito. Mas não me convenceu. Por isso achei o desfile um pior do que o outro, na verdade. Nunca vi modelos tão horrorosos assim. Por isso, nota zero pros três. Zero! Zero! Zero para os meninos, zero para o DJ Moreno, zero para o seu popó. Professor! Cachorro! Mais uma chance! Não, não, não e não! Mais uma chance, professor? Só hoje. Apenas hoje vou lhe conceder. Faz comigo, senhor. Eu falo pra você, quer ser professor? É bom mesmo! Quero saber o que o senhor vai fazer para reverter a nota do senhor. Para reverter a nota, agora sim. Vai começar o desfile aqui nessa sala. Agora sim, professor, olha só. Isso! Agora sim, modelos de verdade. Muito bem, seu Popó, peça as meninas para desfilar, por favor. Gente, que maravilha, vestidos longos, todo mundo de acordo com a ideia que tem que ser um desfile de moda. Agora sim nós vamos arrebentar. Nós temos aqui do nosso lado, o nome combina, Formosinha. Você está de verde impecável, diferente daquele verde abacate, daquele tal de jabuticaba que apareceu aqui antes. Você vai fazer um desfile para nós, daquele que você tem costume de fazer pelo mundo todo. Por favor. Elegância, mão no quadril, parou, fez o giro, olhando para frente, olhar fixo, que maravilha! Gente! Aê! Agora sim! Maravilha, maravilha! Você, menina, pode... Como é que eu vou te dizer? Alcançar as estrelas com esse desfile seu. Por gentileza, professor, ela vai pro lugar ou fica aqui aguardando a nota? Ela fica aí enfeitando, pelo amor de Deus. Então, por gentileza, você vai lá pro finalzinho da fila e vem a primeira. Por favor, querido. Agora é ela, a menina mais baixinha da escolinha, a Nanzinha. Gente, que mulherão! Ai, meu sonho, pelo menos crescemos uns 10 centímetros pra ficar assim. Menina, você está maravilhosa nesse vestido goiabinha, eu não sei se é goiabinha, não sei se é framboesa, mas eu tenho certeza que vai ser o máximo de elegância. Por gentileza, esse tamanho todo de elegância na nossa passarela. O julgado do quadril, o giro de pescoço, o cabelo maravilhoso girando para um lado e para o outro. O sorriso esplendoroso.
Aê! Mais palmas, mais palmas! Maravilha! Menina, menina, você quer falar algumas palavras para essa plateia que te apoiou e bateu, aplaudiu? Ai, eu queria muito oferecer o meu desfile hoje para o Fabiano Cazé. Ah! Ah! Será por quê? Será por quê? Ah, é a minha inspiração. Ah. Seu Cazeca, o senhor achou que a Nanzinha... Seu Cazeca, o senhor achou que a Nanzinha desfilou nas alturas? A máxima! Coisa maravilhosa! Um espetáculo! Um espetáculo da terra! Vai ter uma dança dos dois aqui, não, professor? Vai ter, vai ter. Depois do desfile. Ô, gente, eu já transmiti muito desfile de moda pelo mundo todo, mas com jabá é a primeira vez. Vai lá pro fundo, vai, menino. Agora, diretamente da França, a nossa menina francesinha com um vestido. Então, vocês podem perceber, combina com qualquer situação. Você vai fazer um desfile para nós, merveilleuse. Petit. Olha a elegância, o quadril para frente, o braço caído, olhando para trás. Olha, olha a maravilha do pivô. Aê! Agora é o seguinte, professor. Maravilhosa. Agora é o seguinte. Quieta, rapaz. Quieta. Agora é o seguinte. Desfile agora do Popó. Só na caixa, por favor. Vai, vai, vai. Minutinho, vai. Minutinho. Não é assim, não. Professor. Ele salvou a nossa turma, professor. Salvou. É verdade, eu tenho que concordar com o senhor, seu DJ Moreno. Agora sim eu vi um desfile de verdade. Três belas modelos que desfilaram. É quatro, claro, com o seu Popó aí, que foi o professor dessas meninas para mostrar o quanto elas são belas, o quanto elas sabem desfilar e o quanto o desfile foi elevado às alturas. Mas a nota 10 é dele, né, professor? Ele salvou. A nota 10 é pra todos vocês! Porque merecidamente um 10. Merecidamente. Parabéns, senhor DJ Moreno. Parabéns. O senhor salvou o trabalho da escola. É por isso que eu falo com vocês. Tamo junto e misturado! Parabéns! Parabéns! Muito bom, muito bom! Mais palmas, mais palmas! Esse é ou não é o melhor desfile do Brasil! Muito bem! Fiquem agora com a mensagem da Multimarcas Consórcios, mas não saiam daí, porque já já estaremos de volta. Há 45 anos, a Multimarcas Consórcios abriu suas portas para contar novas histórias. Durante essa trajetória, atravessamos muitas estradas, compartilhamos vitórias e desafios, construindo caminhos de sucesso e realizações. Hoje, somos uma família que cresceu ao longo do tempo, unida pela visão de novos horizontes e pela busca incessante por novas histórias para contar. Sabemos que a vida é feita de momentos únicos e que cada ciclo traz consigo novas oportunidades. Neste ano especial, celebramos 45 anos multiplicando sonhos, experiências e conquistas. Estamos prontos para seguir junto com você em busca de um futuro de grandes possibilidades. Multimarcas Consórcios, 45 anos multiplicando juntos. Voltamos com a Escolinha na TV! Muito bem, continuando a nossa aula de hoje, eu vou chamar aqui à frente, seu Cazeca. Foi não, professor? Muito bem, seu Cazeca. Antes de fazer a pergunta,
Para saber se o senhor estudou mesmo essa semana, eu notei que o senhor, sim, está mais tranquilo, está mais calminho. Há algum motivo especial para essa tranquilidade toda, seu Casal? São vários os motivos, mestre. Um relaxamento natural que ocorre, assim, umas 2, 3 vezes por dia. Isso é mais do que natural, né? Para um homem, assim, da minha... Você tá entendendo o que eu tô falando, né? Mas tem muita coisa, mas eu trouxe coisa maravilhosa aqui pra nossa aula, ô mestre. Olha, estava passando desapercebido. Eu quero aproveitar, né, a oportunidade para falar da etnia Pataxosa, ô mestre, que fica lá na minha linda e doce Tapecerica. Olha, pertinho da foz do Rio Vermelho com o Rio do Gama. Rios imensos lá da cidade, né? Nas proximidades, sabe de onde? La Mulher. Pra nós, assim, jovem, há mais tempo, Barra, mas hoje é La Mulher. É uma etnia lá, Patajós, que é a coisa mais linda. Esse povo... E eu tenho, professor, eu não sei se eu já tive a oportunidade de externar isso pra Vossa Excelência, mas eu tenho um respeito muito grande pelo povo indígena, sabe por quê? Porque eles são os verdadeiros donos dessa terra. Verda. Nós é que somos invasores aqui dessa terra. Eles são os donos aqui, precisa ser respeitado. E como dono tem que ser tratado, professor. Muito bem, seu Caseco. Estou impressionado. Muito bem. O senhor está correto mais uma vez. Gostei de ver. Maravilha. E como agora, né, ô mestre, nós temos aqui uma verdadeira representante, né, dessa classe maravilhosa. Nós temos a indiazinha aqui, né? Verdade. Então eu queria que... o senhor chamasse a Índia para participar aqui, porque eu quero fazer para ela um convite muito especial, sabe? É claro, seu Caseca. Claro, com certeza. Vou chamá-la aqui à frente. Vem aqui, dona Índiazinha. Eu quero agradecer muito o senhor Caseca e todos vocês, colegas, porque a gente tenta manter a tradição e a cultura mesmo com tanta dificuldade. Viu, professor? Que bonitinho. Essa indiazinha sabe tudo, não é mesmo, seu Pois Caseca? É, professor. Aí, na oportunidade, eu queria fazer a ela um convite muito especial para que ela me acompanhasse em uma viagem para fazer uma visita à etnia Pataxós, lá da minha doce Itapecerica. Inclusive, a gente pode fazer uma viagem assim para que realmente marcasse, né? Fosse uma viagem muito especial e não simplesmente só uma viagem por acaso. Antes, mais ou menos 20 quilômetros da etnia, tem a fazenda Taboca, Taboquinha, né? E lá tem um, né? É um, realmente um lugar assim para descanso, para lazer, entendeu? Lá nós temos lá uma suíte, assim, a altura para recepcionar uma pessoa que representa a gente. Não só ela, mas um povo, uma etnia, né? Então a gente dá uma parada antes. Já uma tô gostando lá na fazenda da Bota, sabe? É muito bom, né, seu Caseca? Imagina se com a canãzinha vai ficar tranquila. Você tocar a maquiagem, essa pintura maravilhosa, que é característica das mulheres indígenas, né? Precisa ser retocada e depois a gente se divide. É um paraíso, sim, e todo à sua disposição, viu, amor? Ai, claro que eu quero. Gostei muito do convite, vou até chamar os aceitou, meus irmãos. Aceitou, pra mestre? Junto. Aceitou, vem, mestre? Vem, galera, vem, irmão. Até que chamou todo mundo! Eita, Caseca, olha! Ai, o que é isso? Isso aqui não é índio, não, rapaz, isso aqui é picareta. Que é isso? Que é isso? O que você tá fazendo com esse povo aí? Que absurdo, professor! Para que desrespeita aqui! Isso é povo, esse irmão seu, que irmão seu, um povo diferente de você! Calma, olha isso, não parece nada Caseca, de você, não! Calma, mas isso é absurdo, professor! Ela faz, eu faço um convite pra ela especial, ela me arranja uns irmãos falsos! Ah, pelo amor de Deus, Caseca, calma! Calmou, seu Caseca! Calmou? Ainda não! E agora, seu Caseca? Agora calmou? Agora eu calmei. Seu Caseca, depois de um tratamento desse, até eu me acalmava. Mas o senhor está certo. O senhor está certo. Vê se pode. Esses meninos se passando por índios aqui. Falta de respeito, uma coisa dessa, com uma tribo indígena.
Aí, Jazinha, só tem meninas lindas feito ela na tribo dela. É, a tribo. Por isso não vou levá-la na fazenda, vou levar a Nanzinha. Leva a Nanzinha. É, melhor, melhor. Eu fazer o quê, né? Mas o senhor está certo, parabéns. Nota 10 pro senhor. Comigo é assim. Escreveu, não leu, o pau comeu. Muito bem. A única coisa que eu posso dizer é que a nossa aula de hoje, infelizmente, chegou ao fim. Mas não fiquem tristes, porque semana que vem tem mais! E eu pergunto pra você que está em casa, eu ganho pra isso? Pessoal, o programa Flash Minas de hoje está em mais uma inauguração de uma agência Sicoob Credimonte. E você acompanha um pouquinho desta festividade que alegrou toda a cidade de Santo Antônio do Monte. Então venha comigo. Mas saiba que tudo já está preparado, esperando por você. Vai ser tão lindo quando Deus cumprir o que te prometeu. Vai ser tão lindo. Veja só ao meu lado o Antenógenes Júnior, presidente da Sicoob Credimonte. É com emoção, tô vendo nos olhos. Verdade. É muita emoção, Antenógenes? Ah, Lázaro, sempre é. Não é? Primeiro, é aquela sensação da gente ter entregue, não é? O dever realmente cumprido. E é emocionante, sim, porque a gente vê no rosto das pessoas, nas faces das pessoas, esse agradecimento de ter dado a elas mais conforto, que é realmente necessitava. E o povo aqui do São Lucas, da nossa agência São Lucas, nossa população aqui em Santo Antônio do Monte, nessa área que é muito numerosa e a gente tem que prestigiar, sim, são os nossos associados. E o cooperativismo vive disso, você sabe muito, muito bem, nós vivemos dos nossos associados. Antenógenes, a Sicoob Credimonte é arrojada, com cooperativas aqui na capital, em Belo Horizonte, que conhecemos tão bem. Como que é esse planejamento? Tem mais o que fazer? Lázaro, nós somos arrojados igual você, não é? Que não para, que começa aí com o programa Flash Minas, Rádio Montense e por aí vai. Sim, eu achei que a gente ia parar, mas não vamos parar, não. Nós vamos inaugurar a nossa agência lá no Olhos d'Água, lá em Belo Horizonte, e vamos buscar mais, ampliando a agência de Camacho, e vamos buscar mais horizontes. Sempre precisamos, e isso graças a pessoas como você, Lázaro, que também é nosso associado. Parabéns, Sicoob Credimonte. Muito obrigado, parabéns para nós, e parabéns a você pelo programa e pelo engrandecimento de nossa Santo Antônio do Monte na condução da Rádio Montense. Muito obrigado, Lázaro. Olha só ao meu lado, Léo Camilo, prefeito da cidade de Santo Antônio do Monte, grande amigo, mais uma conquista para a cidade de Santo Antônio do Monte, com essa nova cooperativa, com esse novo prédio aqui da Sicoob Credimonte. Com certeza. Primeiro eu quero comentar o programa Flash, né? Flash Minas, a Rádio Montense FM, né? Vocês estão à frente agora, viu, Lázaro? Lázaro, que é um amigo de coração, de longa data, né? Dizer que é uma satisfação para nós estarmos aqui hoje inaugurando essa agência do bairro São Lucas. O bairro São Lucas é realmente a veia horta da economia de Santo Antônio do Monte, né? É o centro empresarial e comercial do nosso município hoje. Agrega vários bairros, né? Que estão ao seu redor. E essa agência aqui foi muito bem pensada, né? Estrategicamente falando, e o Credimonte, né, é um banco de nós, Santo Antoniense. É um banco que nasceu aqui, que tem crescido muito, né, que tem milhares de associados, né, que já tem agências em Pedra da Iá, Camacho, várias agências em BH. E para nós, né, é um orgulho muito grande, porque, como eu disse, é um banco de nós, Santo Antoniense. Então, viva o Credimonte, que ele continue crescendo da forma que ele vem crescendo hoje. É um banco realmente que para nós é motivo de muita alegria, motivo de muito apreço, motivo de muito carinho. Ao meu lado, Sérgio Oliveira, que foi homenageado, você que faz parte da história da Sicoob Credimonte. Para você, como que é ter um nome reconhecido aqui nessa agência? É muito gratificante, apesar que eu acho que não mereça tanto, mas eu estou na Credimonte desde a fundação, quer dizer, há mais de 30 anos. Qual o segredo do sucesso nos negócios? Já que você foi aplaudido ali
com grande êxito e o seu currículo foi muito ressaltado nas decisões sábias. Bom, eu acho que é trabalho, honestidade e sinceridade mesmo, transparência nas decisões. E não e tratar uma coisa que eu prezo muito, é tratar todos igualmente. Não importa o volume da conta bancária. Então, trato os associados todos iguais. Porque a diferença de cooperativa para banco é isso. A cooperativa é feita por gente, né? Não por número. Então, todo associado tem que ser tratado com respeito e dignidade. É isso. Olha só ao meu lado, o deputado estadual Wendel Mesquita, prestigiando a cidade de Samonte. Você que é daqui de pertinho, Bom Despacho. Como que é para você mais um crescimento das cooperativas em Minas Gerais e no Brasil? Pois é, Lázaro. É uma alegria estar hoje aqui na Sicoob Credimonte. A gente que faz parte da história do cooperativismo. Eu estou como vice-presidente da FRENCOP, da Frente do Cooperativismo, e a gente tem visto e incentivado tantas cooperativas, não só de crédito, como a Credimonte, mas outras tantas. Eu sou um apaixonado, né? Veio de raiz. Meu avô é um dos fundadores de uma cooperativa aqui de Bom Despacho, a Cooperbon. Tirava lá o seu leite, mas já estava fazendo cooperativismo. Então, hoje eu estou aqui com muita alegria nessa cidade maravilhosa, onde eu pude sair aqui como deputado majoritário. Então, eu tenho um carinho enorme pelo povo de Santo Antônio do Monte e hoje pode ter certeza que é um marco. Mais uma agência nesse tamanho, né, com tanta beleza e tanto acolhimento para os associados. Eu tenho certeza que vai ser sempre um sucesso a Sicoob Credimonte. Veja só ao meu lado o presidente da Câmara, Platini de Freitas. Acertei, Platini? Acertou. Como que é para você prestigiar, representando o Legislativo, hoje nesse evento tão importante aqui da Sicoob Credimonte? Primeiramente, boa noite a todos. Quero te cumprimentar, Lázaro, a todos aí da Montense, Flash Minas, né? Pelo trabalho exemplar que vocês vêm exercendo aí, eu acompanho vocês nas madrugadas. Obrigado. Viu? Vocês estão de parabéns a toda a equipe aí. Para nós, eu como, né, cooperado aqui da Sicoob Credimonte, é uma alegria muito grande, né, que vai aumentar, né, o conforto, tanto em estacionamento, né, como foi bem disse anteriormente ali embaixo. A receptividade hoje do Sicoob Credimonte é referência, sem contar no trabalho, né, no qual na pessoa do Juninho. Né, parabéns a essa equipe da Credimonte que vem crescendo cada vez mais e peço a Deus que continue abençoando a todos vocês e com esse dom maravilhoso que é de administrar. Parabéns a todos aí. Muito obrigado. Olha só, DJ, tá mandando bem, Darlan. Eu tô curtindo. Vocês estão gostando, gente? O pessoal gostou aqui, Fabiano. Você tem que ir no baile do DJ da Alan, ué. É só, chamou, chegou. Você chega de helicóptero? Só tá faltando convite. Ah, o convite. De helicóptero, de carro, de bicicleta, a pé, de qualquer Fabiano, jeito. Desde quando você precisa de convite? Ah, eu gosto de ser convidado. Isso aqui é uma família. E quando me convida, eu sinto importante. Bom, os calouros já estão aqui no palco. Eles se apresentaram no programa de hoje. Você em casa acompanhou. Os jurados estão ali reunidos. Para já a seletiva, se vai passar um ou dois, ou nenhum, ou todo mundo. E agora vocês vão saber essa resposta. Bom, os jurados estão aí reunidos. Fabiano, eles estão reunidos até agora. Estão falando demais. Parece que estão cheios de dúvida. Quer que eu decido para vocês? Quer? Eu vou rapidinho aqui. Olha só, tivemos uma hora de programa. Uma hora de programa e eles estão levando duas horas para escolher o melhor. Está complicado essa bancada então, aqui. Então, como hoje. O programa é ao vivo, a gente vai conversando com vocês aqui no linguajar popular, bem popular. Vamos encher linguiça. Eu estava olhando o cantor aqui e eu estava lembrando lá. É o seguinte, um dia, rapaz, me chamaram para ser júri lá na cidade de Oliveira. Aí foi cantar um cantor lá, o cantor ficou bom. Aí eu falei que o cantor, que é isso? Esse cantor é um cantor acabado. Eles entenderam que o cantor já tinha encerrado, já não prestava pra nada. Quase que eu apanhei lá na cidade. Mas o acabado é que ele estava acabado bom. Acabado é que estava pronto, estava preparado para fazer show, mas eles acharam que tinha acabado. Que já pronto para o mercado. Já está ok? Quem vai falar conosco aí? Olha o Fabrício Renucci. Fabrício, que responsa, hein? Ô, Lázaro, responsabilidade demais, Lázaro. E ainda um coelho a seu redor aí te atrapalhando nesse julgamento, né? O coelho Gabriel, olha só. O que eu vou fazer com esse coelho, Lázaro? Vamos assar esse coelho.
Mas deixa ele aí, Elito, deixa ele quietinho aí. Eu acho, que eu acho que ele tá querendo um banquinho pra sentar, né? Não. A gente tá difícil, gente, porque a gente tá aqui gastando um tempo enorme pra poder, porque tá difícil. Mas vamos lá, né, Lázaro? Tem que escolher, né? Cada um que for escolhido, por favor, dê um passo à frente, tá bom? Por gentileza. Primeira, gente. Vamos lá, suspense, gente. A mãozinha de suspense. Bora. Gente. Gente, é Isabela Thalita. Isabela Thalita. Pode falar o próximo, Lázaro? Pode. Carlos Eduardo. Carlos Eduardo. Eduardo Costa. Eduardo Costa. Gente, o terceiro, né? Quem será? E o terceiro, gente, é o Davi Courino. Davi! Foram os três? Então, por hoje, são só esses três. Só os três, Lázaro, que a gente escolheu aqui. Obrigado a todos vocês que estiveram presentes, que volte outras vezes. O palco do Flash Minas estará sempre aberto, não é isso, Fabiano? Claro, e aqui, passou aqui, vai para o mundo. Com certeza. E a você de casa, muito obrigado por esse carinho, por essa audiência, a essa plateia incrível. Muito obrigado. A nossa bancada de júri. Que Deus abençoe a cada um de vocês aí do outro lado. Eu, mas o Fabiano, só desejamos energias positivas para vocês. E que cada dia seja melhor. E que nessa Páscoa você tenha tudo de melhor. E eu tenho certeza que você já tem. Saúde, família e grandes amigos. Com essas palavras, eu fico por aqui e até o próximo programa. Tchau, gente! Tchau! Tchau pra vocês! Programa Flash Minas. Oferecimento Multimarcas Consórcios.